Olá, meus amigos! Bom dia a todos! Quem não é inscrito no canal já se inscreve aí. Não esquece de curtir, comentar e compartilhar para ajudar nós, né? Hoje eu quero só mostrar aqui para vocês umas plantinhas abertas, ó. Landísia. Também quero mostrar como é que tá, né? O meu jardim aqui para atualizar. Não sei se o pessoal já viu, mas tem um vídeo bem antigo aí do canal quando eu comecei a fazer esse jardim aqui, colocar esse PVC aqui com orquídea. A princípio ia ser só orquídea, mas agora estou misturando umas folhas também, suculenta. Essa verdinha aqui é a suculenta Sedum Ouro. Esse aqui eu comprei numa agropecuária que tem aqui, um vasinho, e vem bem, pessoal. Tudo, qualquer galinha que cai ali, é só jogar que ela nasce. Agora eu comprei essa outra planta aqui, veio sem identificação. Plantei aqui para ver se ela se adapta. Gostei muito do colorido dela. Olha só o jeito que tá, já de planta, orquídea, telandísia, bromélia. Essa aqui é uma planta que eu tô gostando agora, Alocasia cúprea. Aqui tem um cantinho das begônia. Isso aqui é inspirado no meu amigo Carlos Vilage, do Habitat Brasileiro. Também gostando bastante planta. Aqui é uma planta, essa plantinha aqui, essa orquídea, é uma Oncidium sarcodes com Rodriguesia fragans, é um híbrido. Foi a primeira planta que eu comprei pela internet. Aqui tem uma bromélia florida, tô puxando o zoom, mas tá muito tremido. Acho que vou entrar na água aqui. Vou entrar na água aqui para ir lá mostrar. A água tá um pouco gelada, mas eu vou entrar aqui na água do laguinho aqui para filmar mais de perto. Olha só que coisa linda essa bromélia, meu amigo, florida. Aqui tem mais umas bromélias, né? Essa daqui, a flor dela só fica lá dentro, bem pequenininha, mais pelo colorido mesmo. Aqui, ó, mais umas landísias, tem uma nera ali florida. Aqui eu dei uma modificada na cascata, aqui no filtro do lago. Tem que começar a plantar de volta para ficar verde, ó. Só pedra ali. Demora, a natureza já faz o seu papel, né? Aqui é a vista geral do lago, né? Olha só que tanto aquele cedo, né? Fechou tudo a borda do lago, né? Vou voltar aqui e mostrar essa plantinha aqui. Landísia Gardneri, né? Aqui é o nosso auxíliozinho florido. Cantinho aqui, inspirado by Carlos Vilage, by Habitat Brasileiro. Vamos passar por aqui, mostrar uma planta bem legal que tem aqui também. Rodriguesia decora alba. Isso aqui é raridade, galera. Florida aqui no meu jardim. E aqui tá uma das minhas paixão também, que são as carpas, né? Essa parte aqui do lago tem 1 metro de profundidade. Então é isso aí, galera. Isso aí foi um girozinho pro jardim para mostrar para vocês, né? Não esquece sempre de se inscrever aí no canal, comentar, compartilhar com seus amigos e dar aquele joinha também, né, para ajudar nós. Espero que tenham gostado. Forte abraço a todos, até o próximo vídeo, galera.